Volta pra África! Ai! Carla! Chama a ambulância! Ai, meu querido! Calma! Eu tô pegando fogo! Não! Eu tô derretendo lentamente! Eu tô envolvido em lamento quente e abrasador! Mas que inconveniente! Oh! Eu tô ok com a batida, mas o fogo! Oh! Santa Sé se molesse! Talvez se eu acionasse o banco injetável... Oh! Minhas bolas! A minha pele tá ficando preta! Oh, agora eu consigo ver a ironia do meu racismo! Que já é uma ironia por si mesmo! Porque meus olhos estão derretendo pra fora do meu crânio! Ah! Acho que minhas tendências racistas têm a ver com o nome que meus pais me deram! Eu parto o coração das pessoas do mesmo jeito que a batida partiu o meu externo! Não é irônico? E... sei lá, talvez eu esteja interpretando de um jeito errado! Tim Tim? Tim Tim, meu garoto! Você estava no porta-malas o tempo todo! Vai! Fuja enquanto pode! Não! Por favor, Tim Tim, não! Por favor! O fogo está se alastrando! Tim Tim, por favor! Vá sem mim! Não tente ser um herói, Tim Tim! Tim Tim! Tim Tim, não! Não, Tim Tim, não! Deus, por quê? Por que o meu amiguinho macaco? Oh, Deus, por que teve que ser o Tim Tim? Ele ficava se balançando nos galhos, mas agora ele queima! O quê? O quê? Tim Tim! Bem, é o que acontece quando você vive uma vida de ódio! Podia dizer, tenha um bom dia, mas não! Amigo macaco morto, tá ficando preto! Eu tô chegando, Tim Tim! O papai tá voltando pra casa! Ei, a porta ainda funciona! Essas travas infantis sempre me pegam!